A audiência foi realizada no Ministério Público do Trabalho e contou com a presença de representantes da SMTT, do Sindicato dos Rodoviários e de empresários que atuam no consórcio Via SL. No ano passado, a SMTT fez uma intervenção do trânsito e algumas linhas desse consórcio foram retiradas de circulação. E com isso, cerca de 170 rodoviários acabaram ficando sem função. Agora há pouco eu conversei com Isaías Castelo Branco. Ele preside o Sindicato dos Rodoviários e deu mais detalhes sobre esse assunto. Foi uma reunião bem cansativa, muito puxada entre o Sindicato dos Rodoviários, assim também como a SMTT e o consórcio VSL, onde o consórcio informou as partes que vai estar fazendo a demissão aí de 170 trabalhadores em razão da retirada dos carros deles que perderam as linhas para outros consórcios. Foi feita uma intervenção por parte da prefeitura. Nós entramos com um pedido para que garantisse a rescisão desses trabalhadores e o remanejamento deles para outra empresa. O que ficou acordado lá hoje é que vão voltar a reunir dia 10, a empresa vai repassar para o sindicato e ao Ministério Público de que forma que vai quitar as verbas rescisórias desses trabalhadores e aí no dia 10 retomar também a discussão da reintegração desses trabalhadores nas empresas que eventualmente estão assumindo aí as linhas do consórcio VSL. O consórcio atua principalmente na zona rural e em bairros também aqui da capital maranhense. O sindicato afirma que vai continuar atuando para garantir os direitos dos rodoviários. Inclusive, nós, essa ação do Ministério Público hoje já foi uma ação nossa com pedido dessa mediação para ver se a gente resolve a situação dos trabalhadores. A nossa preocupação é que esses trabalhadores aconteça com eles a mesma coisa que aconteceu com os trabalhadores da Menina Jesus de Praga e Gemalog, que na época ficou aí média 316 trabalhadores só dessas duas empresas que foram demitidos, não foram contratados pelas outras empresas e também não receberam suas verbas rescisórias. Eduardo Gomes, para o Jornal da Guará.